Bem, como vocês podem ver, eu ganhei o Ashe no Brawl Pass e ganhei o Squeak. Só que, velho, eu sei, é legal eles tal, mas, mano, eu queria Collet, cara. Eu abri acho que três Mega Caixas e não ganhei nada. Duas eu não ganhei nada. Um eu ganhei o Squeak e as outras eu não ganhei nada, entendeu? Eu ganhei essa porcaria dessa skin da Shelly. Se bem que até que é um pouco da hora essa skin, mas não gosto muito de Shelly, já falei um monte de vezes, hein? Agora vou ver se nessas outras vai ter. Se não tiver, velho, não sei o que eu faço, né? Porque, velho, não dá assim, cara. Nem pagando consegue ela. Aí é fogo, né, mano? Aí é zoeira, né, mano? Ó, tem ele aqui, ó. Pelo menos eu ganhei esse aqui e um Squeak, né? Porque ganhar também, pelo amor de Deus. Vou até evoluir ele agora. Cadê o Squeak? Cadê? Não acha ele. Tá lá, tá por. Acabou de passar ele, imbecil. Olha aqui. E tem ele. Mas, velho, eu queria também a Collet, né? E aí? Não podia dar dos três? Então, né? Ganhou um mítico, então, e ganhou um cromático. Mas eu queria que esse cromático fosse a Collet, né, mano? Aí é fogo. Ah, velho, queria a Collet, velho. Eu gostei da. Mas da Collet, então, né? Mas pelo menos ganhou alguma coisa, né? Então, né? Não foi o que eu queria, né? Isso que é o ódio. Velho, já economizei aquela vez, não consegui. Agora não consegui de novo. Aí tá fogo, né? Que bosta. Nem pagando consegui, velho. Ah, isso é demais, mano. Acho que eu sei o que pra dizer. Vamos ver se tem alguma outra coisa no Brawl Pass. Eu tô torcendo pra ganhar a Collet, mas pelo visto vai ser impossível. Pelo amor de Deus. Que precisa conseguir essa menina, mano? Como que conseguiu o Squeak que é mítico e não conseguiu ela? Então, né? Olha que o mítico vale mais que o cromático. O cromático ele é raro, só que não é mais que o mítico. O mítico é difícil, difícil, difícil de encontrar. O cromático é Android especial, vamos dizer assim, mas. Olha quantas mega caixas. Pessoa se abre todas essas mega caixas e não ganha nada. Imagina só, mano. Você paga com dinheiro e não ganha no que você quer. Imagina se fosse com vocês. Então, né? Eu ganhei os bragas aqui, mas isso aqui não é o que eu queria. Eu queria a college. Imagina se paga duas vezes ainda e não ganha. Acho que na temporada anterior não tem como. Não tem como pegar na temporada anterior. Pensei que tinha como. Não tem como, não. Nossa, se pudesse pegar na temporada anterior. Temporada 7. Temporada 8 comprei. Beleza. Comprei, mas não ganhei nada da Collet, né? Eu quero a Collet, velho. Se não conseguir a Collet, eu vou ficar puto, na moral, mano. Que raiva.